A loja está toda remodelada. Para brindar a nova decoração e lançamento da coleção, o estabelecimento realizou o evento Hora VIP. Na mesma ocasião, foi apresentada a coleção Inverno. Há quase 4 anos, a loja oferece desde toalhas até objetos de decoração. Desse evento, a gente está lançando a Hora VIP para mostrar uma nova coleção da Budemeyer e também para um encontro com os nossos clientes. A gente pretende fazer isso mais vezes, a gente até pede desculpas se a gente não conseguiu falar com alguns clientes, convidar pessoalmente, a gente tentou divulgar de várias maneiras, mas se algum cliente ficou de fora, não fique triste, vai ter mais eventos dentro dessa Hora VIP de agora. E a proposta, então, é manter o evento? Manter o evento, com certeza, porque toda estação ou a cada 2, 3 meses a gente tem novas coleções. Então, a gente quer fazer divulgações dessas novas coleções. Seria um atendimento personalizado para o cliente conhecer as novas coleções? Isso. Até para conhecer também as novas coleções e até uma forma de a gente se encontrar mais com os clientes, oferecer alguma coisa a mais também para o cliente, não o simples fato da pessoa vir conhecer e sim degustar um espumante com a gente, comer um salgadinho, até para a gente ter mais tempo para conversar com o cliente. Qual é a coleção que está sendo lançada hoje? Hoje é a coleção Inverno da Budemeyer, onde a gente tem desde toalhas, tapetes, lençóis, cobre-leitos, almofadas. É uma linha bem completa que a Budemeyer tem, muito bonita. Gostaria que vocês viessem até a loja para conhecer, porque tem muita coisa bonita. É uma marca diferenciada, um pouco requintada também, com detalhes muito bonitos. Nós temos exclusividade, por enquanto, na loja, dentro dessa coleção diferenciada. Tem outras lojas que têm os produtos da Budemeyer, mas é uma coleção um pouco mais simples. Essa coleção mais requintada realmente é só na Pecato Moda Casa. E além, claro, da marca e da coleção, a loja também oferece objetos de decoração. Sim, a gente tem desde decoração, tapeçaria, tanto para banheiro, quarto, sala. A gente tem toda a linha realmente para deixar a casa ainda mais bonita. A atenção e a dedicação da equipe é parabenizada pelos clientes. Vera comenta que a Hora VIP é sempre realizada pelas vendedoras. Olha, é muito aconchegante, é uma loja simpática, é uma loja querida, elas recebem os clientes com muito carinho, bonita, é uma loja assim que as meninas elas não param de trabalhar, eu moro aqui na frente e vejo desde o início do dia até o final, às vezes tarde, 10 horas, 10 e meia e elas aqui trabalhando. Recebem os clientes com muito carinho, uma loja que tem de tudo, porque eu me lembro que quando a gente queria uma coisa bonita, assim, diferente, ia para Caxias ou ia para Porto Alegre, porque não se encontrava aqui em Farroupilha. Agora, o que tu quer tem aqui? Coisas lindas, coisas bonitas, assim, com muito bom gosto. Tudo o que tu encontra aqui é bom, bonito e também é bem acessível. Eu adoro essa loja, sempre gostei, simpatizo muito.